todos estejam bem. No vídeo de hoje, vamos comemorar São João. Alguém já ouviu falar na festa de São João? E isso é a festa junina, que é comemorada aqui no Brasil. Bom, e para fazer a nossa festa junina, eu vou decorar com vocês o nosso milho, nossa espiga de milho. E para isso, vamos utilizar o rolinho de papel higiênico que vocês têm em casa. Vocês vão pintar ele, como eu fiz com o meu. Vocês podem ver que ele está todo amarelinho, para ficar da cor da nossa espiga de milho. Combinado? Vocês vão também precisar de milho, isso mesmo, aquele milho que a mamãe, o papai ou a vovó faz pipoca para vocês. Vocês vão precisar também de cola e papel sulfite. Eu tinha esse papel verde. Se vocês não tiverem esse papel, não tem problema. Só pegar sulfite e pintar. Vamos lá que eu vou ensinar como vocês vão fazer? Vocês vão passar pinguinhos de cola no nosso rolinho de papel higiênico. E depois é só vindo pondo nos nossos pinguinhos de cola. Vocês podem fazer vários pinguinhos. A cola branca pode ser que demore um pouco mais de tempo para secar. A minha espiga de milho eu fiz com cola quente. Mas lembrando que se vocês forem usar a cola quente, pode machucar a criança, então é melhor vocês usarem a cola branca. E tenham um pouquinho de paciência e esperar secar ela, combinado? O meu pode ser que caia algum milho, mas não tem problema, tá bom? Porque eu estou fazendo com vocês, combinado? Não fiquem tristes, é assim mesmo. Depois que vocês colaram todos os seus milho de pipoca, vocês vão pegar a folha de sulfite e recortar em oval. Vocês podem dobrar a folha de sulfite no meio e cortar oval, tá vendo? Na hora que vocês abrirem, vai virar uma folha. E aí, vocês viram que ficou essa marquinha no meio? Com a cola branca, vocês vão passar um pouco de cola branca e colar na nossa espiga. E aí é só dobrar um pouquinho. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. E está pronta a nossa espiga de milho. A nossa festa já pode começar. Ah, não! Faltou uma coisa, o principal, né? A nossa fogueira. Vamos fazer uma fogueira? Continuando o nosso vídeo, agora vamos fazer essa fogueira maravilhosa para a nossa festa de São João. E para isso, vamos precisar de uma folha
sulfite ou qualquer outra folha que vocês tiverem em casa. A cola branca, tinta amarela, tinta vermelha, tinta guache e palito de fósforo. Se vocês não tiverem palito de fósforo, não tem problema. Dá para fazer com palito de sorvete também, ou aquele de churrasco. Lembrando que se for usar o palito de churrasco, cuidado com a ponta, tá bom, família? Vocês cortam a pontinha do palito para não machucar a criança. Vamos precisar também de um pincel para a gente molhar na tinta e pintar a nossa mão. Vou deixar minha fogueira aqui de lado e vou fazer uma com vocês. Vamos lá? Primeiro, vamos utilizar a tinta vermelha. Vamos pintar a nossa mão. E depois é só carimbar a folha. E vocês carimbam novamente. Não precisa ser da mesma forma. Pode colocar a mão mais pro ladinho, mais pro outro. Mesmo que ficar o dedinho da criança apagado, não tem problema. Vai ficar muito bonita a nossa fogueira. Agora vamos utilizar a tinta amarela. Agora vamos passar a tinta amarela. Feito isso, é só carimbar a folha. E a nossa fogueira já está quase pronta. Agora vamos passar cola na nossa base da nossa fogueira. Olha, pessoal, como ficou a nossa fogueira. Espero que vocês tenham gostado. Mande foto, nos mostre como ficou a fogueira de vocês. Agora, nós vamos celebrar os numerais. Alguém lembra o nome desse numeral? Isso, o 1 em inglês, vocês lembram? Uau, muito bem. E este? Two. Isso, muito bem. Em português? 2. 3. 3. Muito bem. Esse? 4.
4, 4. 5, 5. Muito bom. Agora, vamos brincar com massinha. Vocês adoram brincar com massinha, correto? Então, nós vamos brincar de fazer minhoca. Quem gosta de brincar de massinha e fazer uma minhoca? Quero ver quem vai fazer a minhoca maior. Isso, muito bem. Depois disso, vamos pegar um pedaço da minhoca e vamos colocar no nosso numeral. No numeral 1. Vamos pegar outro pedaço da minhoca e colocar no numeral 2. Será que vocês conseguem? Isso! Muito bem! Quem não conseguiu, não tem problema. Na próxima consegue, combinado? Não precisa ficar triste. Vamos para o próximo, crianças? Agora é o numeral 3. Isso, muito bom. Agora, numeral 4. E por último, o 5. E o de vocês? Como ficaram? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Mandem foto, registrem as atividades.